Boa tarde a todos, estamos aqui no Café com Chocolate em Florianópolis. A gente acabou de terminar uma reunião prévia, estamos em Florianópolis, Santa Catarina, em uma reunião que está sendo realizada em todo o Brasil nessa semana para discutir a minuta técnica do novo padrão brasileiro de potabilidade. Nessa mesa tem convidados especiais que representam Rio Grande do Sul, Santa Catarina e o Paraná. Não deixem de seguir o nosso canal no YouTube e as nossas redes sociais. Então, vou pedir para as minhas ilustres convidadas poderem fazer uma rodada de apresentação. Então, eu sou Michele, Michele Teles, e estou como gerente da Saúde Ambiental dentro da Diretoria de Vigilância Sanitária na Secretaria de Estado de Saúde de Santa Catarina. Eu sou a Alana Fleming, sou engenheira sanitarista, trabalho na Secretaria de Estado da Saúde do Paraná, na Coordenadoria de Vigilância Ambiental, coordenando as ações do Vigiar. Eu sou a Ana Cardinale, trabalho na Secretaria Estadual da Saúde do Rio Grande do Sul, na 18ª Regional de Saúde, e sou engenheira química. Bom, eu queria aproveitar essa oportunidade e começar fazendo uma pergunta para a Michele. Michele, tu que tem uma experiência na vigilância de Santa Catarina, na gerência ambiental, o que tu teria para compartilhar com a gente de experiências aqui em Santa Catarina que tu tem feito? Então, eu estou no segundo ano de gestão como gerente. Desde o ano passado, final do ano passado, a gente publicou um decreto 1846 que regulamenta toda a parte de controle, né, dos prestadores de serviço. Então, onde exige a responsabilidade do que eles devem cumprir, né, complementando a norma federal, sendo um pouquinho mais restritiva em alguns artigos. Nós também escrevemos ano passado a publicação de uma resolução 01 de 2019, onde obriga os prestadores de serviço, que no caso os prestadores de serviços, para quem não sabe, são a CASAN nossa, aqui na Companhia Estadual, né, de Abastecimento de Água, e as autarquias municipais. E nessa resolução a gente obriga a inserção dos dados de controle, de monitoramento deles, né, da qualidade da água deles, no nosso sistema de informação, que é o SISAG. Tá? Isso dentro do Vigiag. Dentro da gerência, a gente tem também o programa do Vigi Desastres, onde, o ano passado, a gente homologou mais de 100 planos de emergência em saúde pública. Tá? Então, hoje, no estado, dos 295 municípios, nós temos quase 190 com já seus planos de emergência em saúde pública homologados, instituídos. Então, no caso de um desastre natural, eles já têm escrito o que cada setor da saúde deve fazer e como fazer. Então, isso é um avanço, né, porque aqui em Santa Catarina, infelizmente, a gente tem uma grande ocorrência de enxurradas, enchentes, vendavais no oeste. Então, com essa questão do vídeo de desastres, a gente teve esse avanço na implantação desses planos. Com relação à parte de resíduos, nós temos ali dentro da Diretoria de Vigilância Sanitária do Estado a implantação do plano de gerenciamento de resíduos sólidos, e onde a gente está ampliando essa implantação desses planos dentro do prédio da Superintendência de Vigilância e Saúde e também dentro do prédio da Secretaria de Estado de Saúde. O nosso objetivo ainda é que, talvez, até o final desse ano, a gente consiga ampliar para os demais órgãos públicos do Estado. Então, fazendo esse gerenciamento de resíduos. Eu acho que da gerência seria uma uma ênfase maior, seria nesses três projetos, né? Nesses três também programas. No momento, acho que é isso. Muito bacana. Uma característica que a gente tem em comum aqui na região sul do Brasil é a questão do alto uso de agrotóxico, porque a base da economia é a agricultura. E nesse sentido, a gente tem riscos envolvidos em relação a contaminações de agrotóxicos. Né? Aí eu queria aproveitar a nossa engenheira sanitarista, a Alana, que estudou lá no UFPEL, no Rio Grande do Sul, é natural de Santa Catarina e hoje está trabalhando no Paraná. Então, ela, como tu avalia essa questão do risco de agrotóxicos para a saúde aqui na região sul do Brasil? Então, eu acho que
aqui como a nossa economia gira em torno da agricultura, são três estados muito agrícolas, apesar de culturas diferentes agrícolas, modos de produção agrícolas muito diferentes de cada estado, o USP é alto. Lá no Paraná, em 2017, a gente fez um plano de vigilância e atenção à saúde das populações expostas aos agrotóxicos, trazendo uma inovação em relação aos outros planos dos outros estados, que a gente incluiu a atenção e saúde no nosso plano. Então, foi um diferencial, foi importante, principalmente pela criação de uma linha guia, né? Uma linha de cuidado, um fluxo de como você insere essa população que está exposta, né, a esses agroquímicos, que somos todos, basicamente, né? Mas mais focado principalmente nos agricultores, que são os que lidam diretamente com o produto ali na aplicação. E dentro desse plano de populações expostas aos agrotóxicos, a gente desenvolve no Vigiágua as análises de vigilância, pesquisando agrotóxicos na água de consumo humano. Então, nesses 2 anos de vigência, né, 2017 a 2017 e 2019, a gente coletou 357 amostras de água bruta, água tratada, tanto no manancial subterrâneo quanto no manancial superficial. E a gente encontrou muito agrotóxico, nada acima dos valores máximos permitidos pela portaria, né? Mas a gente entende que qualquer agrotóxico presente na água que a gente vai tomar não é... apresenta um risco à saúde, não um risco imediato, claro, mas um risco crônico, porque você vai tomar essa água todo dia. E a minha principal preocupação nesse aspecto é encontrar vários agrotóxicos numa única amostra. Então isso é bem preocupante, a legislação não cobre esse aspecto da interação de um agrotóxico com outro. Quando você encontra na mesma amostra, o valor máximo permitido é definido para cada parâmetro e não para um somatório de parâmetros. Então, você está permitindo essa informação do que vai trazer. Uhum. Se dois agrotóxicos, como é que eles interagem, né, no nosso corpo, principalmente quando a gente ingere uma água que tenha mais de um agrotóxico. Então, você realmente fica com esse lapso de informação, né? Que é um lapso de informação científica, né? Não, os estudos ainda não foram capazes de nos dar informações concretas. Então, a gente não sabe se tem risco ou não. E vocês seguem só os parâmetros que estão estabelecidos na portaria federal. Não tem uma portaria do estado do Paraná que aumenta essa fiscalização, digamos assim, né? Não, a gente realmente no Paraná a gente não tem uma portaria específica ainda de potabilidade, a gente segue a federal, mas especificamente nessas amostras a gente contratou um laboratório e fez uma pesquisa de 228 princípios ativos agrotóxicos nas amostras. Então, assim também, a gente conseguiu, claro, avaliar o risco para aquelas que a gente tem na portaria, que estão ali legisladas com o valor máximo permitido. Mas as que a gente encontrou fora da portaria, encontramos vários que não estão na portaria de potabilidade federal. Não tem mas o valor máximo permitido. Não tem o valor máximo permitido. Então, a gente não consegue dizer se aquilo é um risco ou não. Se aquela concentração que a gente encontrou na amostra é um risco ou não é. Porque ela não é regulamentada. Vocês avaliaram isso em quantas cidades? A gente coletou amostras em 53 municípios. E desses 53, em quantos foi encontrado agrotóxico na água? Praticamente todos, não foram todos. Grande parte, grande parte. Acho que dos 53, em 46 a gente encontrou. A gente priorizou os municípios, a gente fez critérios, né? Uhum. População, tamanho do sistema, se é uma... região realmente muito agrícola, avaliou o uso de agrotóxicos, né? Porque o Paraná também a gente tem o Ciagro, que a gente tem informações da sistema. Vocês trabalham em conjunto, então, digamos assim, para tirar algumas informações. Por exemplo, assim, os principais culturas que são desenvolvidas no Paraná, para tentar fazer uma relação junto com o que vocês estão achando na água. A gente avaliou esse banco de dados para ver quais eram os agrotóxicos mais utilizados no Paraná. Que essa informação é uma informação pública,
que a nossa... difícil acesso, porque depende da agricultura. Não, essa informação é pública. Tá, mas o Ciagro só tem no Paraná. Sim, é só no Paraná. É um sistema específico. A gente tem no Rio Grande do Sul também. Nós agora temos aqui em Santa Catarina. O SIGA, a Secretaria Estadual da Agricultura, cada nota que de receituário agronômico, ela é registrada no sistema nesse de informação. Sistema, pois é. E esse sistema de informação consolida, então a gente consegue, o IBAMA, ele tem os dados consolidados de comércio no estado. E esse dado, esse banco de dados do SIGA, que é da agricultura do estado, ele consegue ver esse volume comercializado no município. E porque pra gente como vigilância, tu tem a informação do volume pro estado, ela é pouca, porque tu pode estar concentrado em determinadas regiões, aí tu tem uma diversidade de ingredientes ativos. E quando tem informação por município, é muito... A gente direciona com mais qualidade as ações de vigilância, né? Tem mais informação e mais específica daquele território. Claro. Inclusive, quando a gente foi elencar quais princípios ativos a gente queria que fosse pesquisado nas nossas amostras, a gente se baseou também na portaria de vocês, né? Que adiciona alguns parâmetros. Então, a gente pensou, não, né? Como o Sul tem uma cultura agrícola... A gente se baseou também nos parâmetros que vocês já adicionaram na portaria de vocês, pesquisou na nossa água também. Um outro trabalho bacana que vocês fizeram no Paraná, que eu acho que se diferencia, se destaca, é avaliar esse risco crônico, né? O que a gente tem implantado hoje a nível Brasil é mais um monitoramento agudo, que são as intoxicações exógenas para agrotóxicos, mas quando tem uma exposição de grande quantidade em um tempo curto. Mas tu tem também, como talvez seria a questão da água, uma exposição a longo prazo e baixas concentrações. Por exemplo, dados da análise situacional de saúde do Rio Grande do Sul, para embasar o próximo plano estadual de saúde, eles avaliam que tu está tendo uma incidência de 5 novos casos de câncer por ano a cada 1000 pessoas, sendo que a média nacional é 3. Então, o que tem de diferente em relação ao nosso ambiente, ou como um todo, que está tendo essa incidência de câncer muito maior? E a gente não pode dizer que tem correlação direta, porque é muito difícil de fazer esse nexo causal, considerando que o câncer pode ser multifatorial, hábitos de vida, questões genéticas, questões, né? Enfim, até teve uma reunião, a Assembleia Mundial da Saúde de 2016, que juntou 184 países do mundo, eles tiveram uma reunião especial só para a área ambiental. E lá eles destacam que está tendo um volume de produtos químicos liberados no ambiente que aumentou 6 vezes e tem uma tendência de aumentar muito até 2050. Isso incide em risco e morbidades e comorbidades de doenças crônicas, como por exemplo o câncer. E aí, se tu pudesse contar pra gente sobre como está sendo essa parte de avaliar a doença crônica na perspectiva de vigilância no Paraná, que eu acho que é modelo, né, entre as vigilâncias estaduais. Então, essa ação está inserida também no nosso plano, né, de populações expostas aos agrotóxicos. A gente desenvolveu alguns mecanismos para rastrear a população, levando em conta justamente não só a intoxicação aguda, né? E a gente tem uma ficha de rastreio que os nossos agentes de saúde que estão no território, que vão na casa das pessoas e conhecem melhor qual que é o histórico daquela família e qual contexto ela está inserida. E aí nessa ficha de rastreio existem alguns critérios que a gente elencou como os mais... que as pessoas estão mais expostas, né? Quem tem o maior risco, por exemplo, gestantes, crianças, agricultores, pessoas que trabalham no recebimento da embalagem vazia do agrotóxico. Então, aí, nessa ficha de rastreio, a gente quer direcionar a população para a referência correta de saúde. Se ela tem que ser atendida na atenção primária, se ela tem que ser acompanhada ao longo da vida, tem que ver quais as comorbidades que ela possui, se ela tem que ser direcionada para atenção secundária, para atenção terciária, uma coisa mais especializada. É nesse sentido que a gente tentou fazer esse rastreamento da população, até para entender qual que é o nosso mundo, qual é a quantidade de pessoas que teriam que estar inseridas no nosso sistema único de saúde.